Sanara Catrina também tá solcando. Vamos ver ali se eu boto o escapamento para funcionar. Tirei as medidas aqui do escape da ponteirinha, né? Ficou muito parecido com tosse, mano. Muito. Diferencinha de besteirinha, pouca coisa. Aqui no Iura aqui, ver se a gente consegue fazer a furação, né? E aí? Esse negócio de bagunçar aqui não teve tudo não, meu irmão. Os
acaba chegando fazendo zoada aí, que porra é essa? Ei, tudo bem? Ei, bora furar? Bora. Marcou já a chapinha? Não, tem que botar lá e passar uma canetazinha. Preciso reabrir. Eu vou ver se ele dá um passe lá, bem rápido. Vamos lá, vamos ver se rola. Do jeito que tá ali é foda. Seguinte, ele disse que tava bem ocupado. Aí ficou complicar aqui a parada. Mas aí se der pra ele dar um passozinho, beleza, né? Porque ali tá fácil, ali é só colocar no canto. Acho que não deixei nem a moto em marcha, ó, a bobeira, meu irmão, que eu dei. É só empurrar um pouquinho pro canto, fazer a marcação, furar e botar o parafuso. E aí, doideira? Meu irmão, não é muita coisa não, meu irmão. É só um passe. Ele não entra, tá ligado? Aí comendo um pouquinho da beiradinha, ele encaixa. Tá aqui, pô, ponteira. Aí o furo que a gente vai fazer é Yuri mesmo. Ó a promoção. Penar do cano. Como é que eu vou fazer, homem, esse negócio? Galera, é o seguinte. Eu preciso tirar comer aqui, ó. Comer essa parte de dentro pra encaixar lá. Mas como? Vamos arrumar um jeito aqui, essa bexiga. Se não der jeito aí, o jeito vai ser a gente fazer uns cortezinhos aqui, né? E bater. É. Pronto, galera, tá pronto. Ficou um pouquinho diferente, mas tá aí. Agora eu não sei se vai ficar escapando o ar, não sei como é que vai ser não. Beleza? Ficou bem pra trás, não ficou como eu tava achando que ia ficar. Ficou um pouco próximo da carenagem. Salvou bem a balança, que ele tinha ficado bem próximo da balança. Mas ficou legal. Ficar escapando um pouquinho de ar embaixo não é besteira. Vixe, Maria. Tá ali não. Agora maneirar um pouquinho porque tá demais, viu? Criancinha, criancinha, vamos devagar aqui. Poxa, é cheio de criança aqui, viu, velho? Maneirar. GS500, ó, que legal.
amigo que está na área com escape novo. Escape não, ponteira, né? Agora no trânsito eu quero ver quem é que não vai respeitar. Ah, é nóis, fui.